Ai, ai. Fala, galera do canal Acessibilidade Virtual NR. Tudo bem com vocês? Eu estou ótimo, galera. Até que fim saiu o teclado do Talkback em Braille. Hoje eu vou estar ensinando para vocês aqui mais ou menos como que se mexe nele, galera. E ficou muito bom mesmo. Para quem gosta de Braille, ficou muito top. Então, galera, vai deixando o seu like aí, ativando o sininho da notificação, deixando o seu comentário, hein? Bora pro vídeo? Então vambora! Galera, é assim, vocês vão entrar no Talkback, vamos em configurações. Para quem tem Motorola, a configuração o Talkback configurações, acessibilidade, vocês vão entrar em Talkback, vai em configurações do Talkback aqui. Ó, galera, essa atualização Talkback agora ela fala 1 de 2, 2 de 2, tem isso agora. Vocês vão arrastar da esquerda para a direita até teclado em Braille. Aqui vocês dá 2 toques e fazem a configuração. Aí eu vou ensinar um negócio para vocês. Eu vou na conversa de um grupo meu aqui. Vamos lá para me ensinar para vocês. Aqui, ó. Vou entrar no meu grupo aqui. Acessibilidade virtual. Galera, se vocês quiserem entrar, só deixar o seu número nos comentários. Aí, galera, vou abrir o teclado. O teclado para mim escrever. Galera, aqui tá o teclado normal. Vocês vão achar no Motorola, não sei como que é na Samsung e nos outros aparelhos, mas vocês vão achar esse botão aqui, ó. Ó, embaixo do delete, para apagar as letras, você vai achar tecla Enter, embaixo dela. Alterar o método de entrada. Dá 2 toques. Aqui, ó. Alterar teclado. Vocês vão arrastar da esquerda para a direita. Tá selecionado o keyboard. Mais uma vez. Isso daqui é Google digitação por voz. Mais uma vez. Agora, teclado em Braille do Talkback. Dá 2 toques. Aí, galera, vou ensinar pra vocês um negócio. Ó, galera, a câmera traseira do seu celular vai ficar virada pra você e a tela vai ficar virada pra frente. Galera, você vai segurar com o dedão na parte de cima do celular, nas partes mais finas que tem. O dedinho na outra parte de baixo, perto do botão de volume. E a sua mão direita vai ficar tampando o conector do carregador. Você vai ficar segurando como se fosse mais ou menos um controle. E só vai deixar 3 dedos soltos. Que é os 3 dedos de cada lado da tecla Braille, certo? Ó, aqui vai ter... Eu vou ensinar para vocês o tutorial. Enviando texto. Teclado enviar texto não. Não é possível enviar mensagem vazia. Eu vou ensinar para vocês como configurar. Teclado em Braille exibido. Opções do teclado aqui, ó, em Braille. opções do teclado em Braille. Tem alternar para teclado Braille integral. Ver todos os gestos. Ó, vocês vão aqui, ó, abrir o tutorial. Vou dar 2 toques aqui. Ele vai ali, ó. Para escrever em 6 pontos. No momento, apenas Unified English Braille compatível. Para digitar em Braille, é necessário segurar e usar o smartphone de maneira... Aqui ela vai dar o tutorial todo para você. Próxima, botão. Aí vocês vão clicar em próxima. A partir de agora,
Não será possível usar os gestos normais do talkback. Esse recurso não está disponível. Aí você escuta esse tutorial. Primeiro, vire a tela do smartphone para o virar a lado tela do oposto a smartphone. você. Em seguida, gire o dispositivo horizontalmente para a posição paisagem. Suas mãos precisam estar segurando as extremidades menores do smartphone. Aqui ela explica Segure a tudo. extremidade da porta USB com a mão Aí, ó, direita. como aqui eu Coloque já os sei, três galera, dedos vocês do vão meio na escutar tela o e tutorial dedo tudo e vai fazer o que ela polegar manda. para Dá 2 segurar toques o na tela. dispositivo. Mantenha a tela virada para o lado oposto a você. Segure o smartphone com as duas mãos pelas extremidades menores de forma que os 3 dedos do meio de cada mão toquem na tela. Esperar ela Seu indicador falar. esquerdo estará no ponto 1. Agora, toque no ponto 1 para digitar a Ó, letra A. galera, pra gente começar o tutorial, vamos tocar no ponto 1, que é a letra A. Agora, Aí. tente digitar as letras B, C e D. Agora, B, D. que é 1, Toque 2. em pontos 1, 4 para digitar a letra Ó, C. a C é 1 e 2. C. Toque em pontos 1, 4, 5 para digitar a letra Agora D. a D é 1, 4, 5. D. Ok, Para aí, excluir fiz. uma letra, deslize para a esquerda. Faça um teste. Galera, pra excluir as letras, você vai arrastar o dedo. Fura bolo, né, que os outros falam, Para excluir uma pra letra, esquerda. deslize para a esquerda. Aí, ó, A excluir. excluído. Para adicionar um espaço, deslize O para a espaço, direita. galera, Faça você um vai teste. fazer com o fura-bolo do lado direito, arrastando pro lado direito. Espaço. Para ocultar o teclado, deslize para baixo com 2 dedos. Faça um teste. Para ocultar o teclado, deslize para baixo, com 2 dedos. Ocultar teclado. Aí, Normalmente, conseguiu. isso oculta o teclado. Agora, ele permanecerá aberto porque você ainda está fazendo o tutorial. Para alternar para outro teclado, deslize para baixo com 3 dedos. Ó, o Faça um teclado teste. normal, com letras, é com os 3 dedos para baixo. Próximo teclado. Aí, Normalmente, galera. isso alterna para o próximo teclado. Desta vez, vamos continuar no teclado em braille porque você ainda está fazendo o tutorial. Para concluir o tutorial, você abrirá um menu de opções. Deslize para cima com 3 dedos para Ó, o exibir menu mais de opções é Faça um com teste. os 3 dedos para cima. O menu de Aí. opções está aberto. Pronto. Gire o smartphone para você e segure normalmente. Agora, você pode usar os gestos normais do talkback para navegar. Deslize para a direita e acesse a opção concluir o tutorial. Opções do teclado. Ver todos os Aí gestos. você 2 vai de arrastar da 4. esquerda para a direita. Concluir Aqui, ó, tutorial. concluir 2 o de tutorial, dá 2 toques. Mostrando o teclado em braille. Aí, Gire o galera, smartphone horizontalmente para a vou ensinar posição para paisagem vocês, com a tela mostrar virada mais ou para o lado menos. Vou oposto a colocar você. aqui, Comece a vou digitar. escrever oi, vamos lá. Pera, deixa eu apagar aqui. A excluído. Já tinha escrito aqui já. I. Aí, ó, você dá um espaço, ele fala, ó, Oi. oi. Certo, galera? Muito legal. Eu Mostrando particularmente teclado português, gostei. Brasil, E para você enviar a mensagem, você vai arrastar com os 2 dedos da mão direita para cima, como se fosse passar uma linha. Você vai arrastar para cima, aí vai enviar a sua mensagem. Galera, muito legal. Eu gostei. Se vocês não têm atualização, eu vou deixar para vocês aqui na descrição. Vou tentar deixar a atualização para vocês. Eu gostei muito e tomei a decisão de passar para vocês. Então, galerinha, vai deixando o seu like aí, seu comentário, e se vocês quiserem entrar no meu grupo do WhatsApp Acessibilidade Virtual, deixe seu número, eu vou estar adicionando vocês, beleza, galera? Esse foi um tutorial rápido, legal e bem gratificante para mim tá passando para vocês. Então, galera, fui! Aba de notificação expandido.